dia, mochileiro! Bom dia! Partiu novo destino? Partiu! E você acompanha tudo com a gente agora! O Hotel Quadrado, onde a gente se hospedou, é o mais antigo da cidade. Construído em estilo barroco do início do século XX, embora não haja uma documentação que diga exatamente quando foi a sua construção. Especialistas acreditam que tenha sido uma hospedaria pioneira na região. O prédio é belíssimo, é um belíssimo casarão de esquina e passou por uma reestruturação no ano de 1999, preservando seus traços originais. Sua porta principal localiza na rua Conselheiro Afonso Pena. Recebeu personalidades do Império da República, além de religiosos, viajantes e turistas europeus. Durante o auge do comércio de Santa Bárbara, impulsionado pela construção da linha ferroviária, o Hotel Quadrado ganhou renome internacional pela sua limpeza, comida, hospitalidade, características que o mantiveram por décadas. Atualmente, a entrada principal foi transferida para a Praça da Igreja Matriz, devido à necessidade de espaço para estacionamento dos clientes. O prédio possui duas fachadas, uma voltada para a Rua Conselheiro Afonso Pena e a outra para a Praça Matriz, com várias janelas de madeira, vidro e fechamento do tipo guilhotina. Apesar das intervenções ao longo do tempo, o prédio mantém o seu estilo original. No interior, há uma mistura de elementos modernos e eruditos do barroco mineiro, proporcionando um ambiente acolhedor. Inicialmente, foi batizado de Hotel do Comércio pelo seu fundador. O estabelecimento ficou conhecido pelo sobrenome da família, Quadrado. Também outros nomes, como Santa Inês, em homenagem a uma de suas proprietárias. Santo Antônio, por quê? Porque era o padroeiro deles, dos bandeirantes. Então eles colocavam o nome da igreja. Essa igreja era para comemorar festas, principalmente Natal, para eles terem reuniões e fazer as orações. Tá? Aí, logo após a igreja que eles fizeram, a igreja só tinha um pedacinho dela, porque ela demorou quase 100 anos para ser o término da construção em si, né? Quase 100 anos, ano que vem é quase 300 anos, tá? Aí eles fizeram essa igreja
e os escravos só poderiam ficar assim até a base da torre. Então os escravos fizeram essa aqui, que é essa que está atrás aqui, que é a igreja do Rosário dos Negros, tá? Fez essa igreja, logo após fez a igreja das Mercês, que é uma igreja que fica pertinho do hospital, atrás, aqui, bem atrás, tá? Tem que subir um morrinho, que aí é o hospital, então, tá? Isso tudo é a época do ouro, na época do ouro. Para as pessoas que ficaram aqui, porque o ouro já tinha acabado, chegamos no século XIX, o ouro tinha acabado. Quando o ouro tinha acabado, tinha que ir para esse lugar popular. População, o povoado, tornar-se uma província, era necessário para tornar uma vila em si. Era necessário que tivesse uma câmara e cadeia. Quando vocês desceram, lá perto daquela igreja, tem a antiga cadeia, que hoje é o Museu Antoniano, que antiga era a cadeia e a câmara, tá? Eles tinham que reinventar nessa época aí, tinha que usar a terra. Então começou a formar as fazendas, né, com os gados, leite, tudo. E nesse tempo chegou para Santa Bárbara a nossa fábrica de tecido. O que é a fábrica de tecido? A fábrica de tecido daria emprego, né? E começar a revolucionar o nosso mercado, né? A parte de evolução de vendas. Só que o dono dessa fábrica foi embora, levou embora do nada essa fábrica, porque a gente tem a parte que foi o Dom Pedro I chegou aqui, foi no Caraça, tá vendo? Em 1831, Dom Pedro I chegou aqui, foi no Caraça, só passou e foi para Brumal, que é um distrito nosso, e assistia a missa lá na igreja São Antônio do Santo Amaro. Assistiu a missa, ok. Só que em 1881, o Dom Pedro II esteve aqui, ficou uma semana. Tanto que lá em Caraça tem a réplica, né, da coroa dele lá. E ele ficou aqui, percorreu a cidade, o mal, todos os lugares, tá? Então já estava 20 anos aqui. Nessa época, ele veio com a comitiva para cá e o Afonso Pena, tá, que é o nosso ex-presidente, primeiro presidente de Minas e o sexto do Brasil, recepcionou essa comitiva e fez parte dela também. Foi a época que o Dom Pedro queria trocar as capitais de Ouro Preto para Belo Horizonte. E o Afonso Pena fez parte dela. Então, assim, ele já era advogado, ele chegou já com o Canudim, né, em 1871. Já era advogado e ele ajudou na transição, tá? Aí, para tanto, o Afonso Pena tomou posse, tá? Em 1906, e que queria para Santa Bárbara uma evolução, porque ele nasceu em Santa Bárbara, desceu aqui, e ele queria uma evolução aqui. Então, ele quem queria? Ele queria uma estrada férrea, né? A estação, vocês têm aqui embaixo, se vocês forem, a estação de trem. Só que ele faleceu ainda em mandato. Ele faleceu em 1909 e em 1911 chegou a estação de trem. Não conseguiu. Famílias... Não conseguiu visualizar o projeto dele. E a morte dele, né? Foi muito repentina, porque simplesmente foi de uma vida, tá, gente? Teve a estação, nesse período chegou a água, chegou energia elétrica, tudo que não tinha se trabalho. Tudo com o tempo dele, em 1811, tá? Porque alguém, né, que tá trabalhando com ele, então ficou sendo o presidente da época, tá bom? Construiu um hospital, que é esse aqui, só que não é dessa forma mais, tá? Ele tá um pouquinho diferente lá agora. O Comar, tá? Que ele foi construído para menores. Depois teve o adulto, mas hoje ele também é só de menores. Ele voltou a ser menor. Santa Bárbara tem várias coisas que é o nome do Afonso Pena, por ele ter nascido aqui. Tá? Antes dele ser presidente, ele foi um monte de coisas antes na área política. Tá? E nós temos também nossos bens imateriais. Bens imateriais nós temos o Memorial das Cavalhadas, que é lá em Brumal. Nós temos a Casa do Mel. Nós temos
o Museu Antoniano, nós temos as meninas lá em Brumal que fazem as bonecas de palha, depois eu vou estar vendo. Como sempre, a gente dá aquela sorte básica, né? No dia que a gente vai fazer o mochilando, tem que notar esse aí, ó. Chuvoso. Mas não tem problema, a gente encara assim mesmo e vem trazer as matérias. Já vou falar pra vocês que eu sou um cara que anda na linha. Nada ruim, né? Mas estamos aqui agora, ó, na antiga estação ferroviária. Essa estação ferroviária aqui foi um projeto de Afonso Pena, que foi presidente de Minas Gerais, o cargo que hoje seria o governador, e presidente do Brasil. Foi o sexto presidente do Brasil, segundo a gente viu ontem. E aqui é a estação ferroviária que ele planejou construir, mas infelizmente ele faleceu antes da inauguração da ferrovia. Do complexo ferroviário que ele planejou aqui na Santa Bárbara, que é o município onde ele nasceu, né? Olha só que legal. Hoje em dia o espaço funciona como uma praça, um espaço para caminhada e lazer, além de um excelente ponto turístico para quem vem aqui a Santa Bárbara. É um lugar muito bonito, bom para instagramar, tirar essas fotos. E está também bem ao lado da placa da cidade. Aquela placa que as pessoas tiram foto com o Eu Amo Santa Bárbara. Vale muito a pena vir até a plaquinha, tirar foto e curtir esse pedacinho de Santa Bárbara. A 24ª-feira multissensorial em Santa Bárbara aconteceu entre os dias 15 e 17 de junho. Essa feira é o maior evento de negócios e relacionamento para empresas do Médio Piracicaba. Essa feira proporciona aos diversos setores econômicos da região a oportunidade de impulsionar suas marcas e a ofertar seus produtos e serviços, além de ampliar a sua rede de relacionamento. A louca do mel, ó, já fez a comprinha dela. E não foi só mel que a gente encontrou nessa feira, não. A gente encontrou uma variedade muito grande de produtos, como, por exemplo, queijos produzidos na região do Caraça, diversos tipos. Alguns artistas que fizeram a apresentação de seus produtos como brinquedos. Muito legal. Além da galera que trouxe também as especiarias, como pimentas e temperos. Uma feira que demonstrou muito a qualidade da região. Mas é claro que não poderia faltar o café, que é o produto que é top na região. Na praça de alimentação, a gente encontrou também a galera que estava servindo as cervejas artesanais. Muito legal e estava muito animado. Quando chegamos a Santa Bárbara, decidimos procurar um lugar para comer. A sorte estava do nosso lado, pois encontramos o hotel e restaurante Caraíba. Fomos recebidos com um excelente atendimento, um serviço self-service e que nos surpreendeu com ampla variedade de carnes e alimentos deliciosos. Foi uma verdadeira experiência gastronômica
Sem dúvida, recomendamos a você a visitar esse excelente restaurante em Santa Bárbara. Então é isso, mochileiro. Se você gostou desse vídeo, clique no gostei, se inscreva aqui no nosso canal e não deixe de compartilhar com todos os seus amigos pelas redes sociais. E é claro, meu amor, sem esquecer da nossa tag, Why So Mochilando, e eu vou deixar aqui para vocês, ó, aquela nossa indicação de vídeo das nossas aventuras mochilando por Minas Gerais. Beleza? Então, até o próximo vídeo e valeu!